Bom dia, família. Sejam muito bem-vindos aqui a mais um vídeo do canal Começando aos 40. Eu sou o Bernardo Paiva, também conhecido como Cabelo. Galera, vamos lá, mais um vídeo de viagem, então vamos refletir junto comigo aí. E é muito bacana esse vídeo, gente, porque é o seguinte, é o que eu falo, é tão perfeito esse lugar que a gente vive, a vida é tão simples, que às vezes parece que a gente é um experimento mesmo, que a gente foi colocado, já é uma caixinha de formiga, né, onde foi colocado ali tudo que a gente precisa. E a gente tem que se virar. Só que o que acontece? Na sociedade moderna, a gente desaprende tudo isso, né? Mas se a gente parar para refletir, gente, olha a perfeição que a gente vive. Vamos por ordem de importância, né, dessa vez. O calor, a energia, né, cara? O sol. O sol, ele tá na distância perfeita da Terra. A temperatura que chega pra gente é perfeita, para as plantas, pra gente, enfim. Então isso é fundamental e a gente tem disponível o dia inteiro, né? 12 horas por dia. Vamos lá, o ar, né? O oxigênio. Gente, o oxigênio tem abundância e as plantas estão produzindo também a cada dia mais, a cada segundo mais. Então é muito perfeito isso, né? Terceira coisa seria a água. Gente, a água brota do chão, a água cai do céu. Olha que bênção, olha que privilégio. Quase que um milagre, né? A gente é composto basicamente por água, principalmente. Então, e a gente tem disponível. A gente aqui não dá valor e polui, né? Enfim. Os alimentos também que a gente também necessita. Gente, os alimentos estão aí. Nós somos alimentos de outros animais, que a gente não consegue enxergar isso. Poxa, é porque a gente desaprende realmente, porque se você souber aonde procurar, né? Olha isso, gente. Você pode comer as frutas, você pode comer os caules, você pode comer as raízes, as folhas dos alimentos, você pode pescar, você pode caçar, você pode criar um animal. Ou seja, você pode comer cogumelos, você pode. Cara, tudo está disponível. Então, assim, é porque a gente está acostumado a pegar na prateleira, ir no mercado, ou nem ir no mercado, pedir em casa, já pronto. Então, gente, aí você fala, pô, mas e beleza, e roupa? Não, roupa também tá aí, que a gente também desaprende, mas as fibras estão aí, né? O cânhamo, o algodão, a seda, a fibra de bananeira, dá para você fazer N coisas. E as construções, né? As construções existem já prontas, né? Seriam as grutas, as cavernas, Mas também o material está todo aí. O barro para você fazer o tijolo, né? O bambu, a madeira para você fazer os pilares. Enfim, gente, então, na verdade, eu quero dizer o seguinte, os centros urbanos, né? O êxodo rural fez com que a população dependesse totalmente do sistema. Então, as coisas mais simples da vida, que até hoje em dia na roça as pessoas sabem fazer, né? Que é cultivar um alimento, arar a terra, né? Adubar, criar um animal, ou pescar, ou enfim. A gente aqui depende unicamente do sistema, então nós somos tipo zumbis, somos drogados, estamos dopados, dependentes de comprar tudo, né? Então, para isso que eles querem que a gente seja idiotizado, né? Para ser apenas mais um consumidor desse mercado. E eles empurram tudo que eles querem pra gente, né? Tudo que é lixo, tudo que é. Enfim. Então eu tenho pra mim, galera, que a grande solução da sociedade, né, se encontrar que esses centros urbanos são um antro de poluição, corrupção, enfim, de ganância, é muito doido. Eu acho que todo cidadão deveria, com 18 anos, ganhar um pedaço de terra e ter oportunidade de se sustentar, sabe? De ser autossustentável, de coletar sua água, de produzir seu alimento, ou pelo menos parte dele. Só que não é o que acontece, né? Eu acho que os centros urbanos deviam ser só para pessoas necessitadas mesmo, assim, no sentido de idosos, pessoas com alguma deficiência, cadeirantes, que esses sim precisam dessa facilidade. Agora, eles dão pra gente uma pseudo-facilidade que, na verdade, é só pra gente virar mais uma massa de manobra, né? Um gado. A gente, né? Se você for até hoje na roça, as pessoas sabem, né? Cozinhar, sabem costurar, sabem plantar, sabem caçar, sabem construir, né? E a gente hoje em dia delega todos os afazeres para as outras pessoas. A gente começa a estudar muito alguma coisinha, fica super especializado e perde todo o resto, né? Fica dependendo de todo o resto. Só vai saber fazer, se você for técnico em, sei lá, eletrônica, só vai saber mexer ali. E será que a gente precisa dessas coisas realmente? Será que a gente precisa ter um iPhone? Será que a gente precisa de um computador para sobreviver? Só nas grandes cidades. Se você for até hoje no interior, tem pessoas que vivem sem luz. E a luz também você pode conseguir de graça. A natureza dá, só você saber fazer
captação de energia através de uma mini usina hidrelétrica, só ter água, girando uma roda d'água, produzindo energia. Mas então é isso, galera. A gente está muito bitolado nas coisas que na verdade não são importantes, né? O importante realmente é saúde e conhecimento e aplicar isso, né? Com sabedoria, com consciência. O alimento está aí, a água está aí, o ar está aí, os animais estão aí, as plantas estão aí. As plantas também são a farmácia, né? Se você souber, cada planta tem um princípio ativo, se souber usar, medicina natural, né? Então até as farmácias seriam desnecessárias. O que não é do interesse do governo, né? O interesse é ganhar dinheiro e fazer da gente meros consumidores dependentes. Mas então, família, é basicamente isso que eu queria falar, mas se você ir na praia, uma coisa bem prática, dá uma olhada nesses programas do Discovery aí, sobrevivente, não sei o que, largados e pelados, os caras simplesmente, eles só com uma faca, às vezes, uma panela, os caras sobrevivem aí 30 dias, sei lá quantos dias. Então, assim, é só você saber aonde buscar, é só você saber como utilizar com respeito, né, com disciplina, com consciência. Ah, a Mãe Terra é muito rica, o Gaia. Obrigado, gratidão. Então, gente, é isso. É o que eu pretendo para minha vida, sabe? É ter uma vida mais simples, mas no interior, com minha terrinha, com meus animais, comendo meus vegetais orgânicos, comendo meu ovinho. E é isso, gente. A natureza dá tudo pra gente. É só a gente saber utilizar, tá bom? Então, o vídeo era sobre isso hoje, só pra gente abrir um pouco a mente, sair da caixinha e ver que a gente não precisa de nada disso que a gente tem. A vida pode ser muito mais simples. Olha para trás, olha para o interior, que você vai ver. Isso que é viver, gente. Tá bom? Não pense que a vida é essa Babilônia aqui, esse mundo virtual, projetado, esse holograma, essa loucura que a gente vive, não. A vida é sentimento, tá bom? Obrigado, família, por assistir esse vídeo até o final. Se você achou que tem alguma relevância, só falei besteira também, deixa aqui nos comentários. Curte, compartilhe se você gostou. E aí, família, até o próximo vídeo.